left to fight what we felt inside. Red wine in your bed on the naked floor. On 14 Washburn Street. Eu ia ficar pronta cedo. Vamos fazer uma foto mesmo. Amiga, você tá linda.
brigar com ela, que ela disse que não ia ficar estranha. Essa ela é tão linda, vocês. Tudo vi lá de fora. Deu uma cozinha assim, tudo igual. Mas ainda bem que conseguiu prender, porque a Raia tava sofrendo com esse tapete. Viu? Ela disse que botou cola quente. Eu falei que ela também na praia assim. É, por isso que eu falei, tem que ser 5 por 5. Porque não adianta muita coisa. Esse vento leva tudo. Vamos fazer uma foto? Vamos. Só cumprimentar o povo aqui, né? Vamos. Que a mulher quer se apresentar. Tá. Oi, princesa! Oi, tudo bem? Você é muito linda! É, Francis, não quis eu não, viu? Estranho. Estranho. Não, não. Estranho. Não quis. Foi pro meu colo e já foi pro outro pai. Caramba, que é toda, gata. Você tá linda, Letícia. Você é toda sua mãe. Tá linda. Briga, tá linda, amiga. Ai, obrigada. Tá linda. Olha os cabelos dela. Eu vou aqui, gente. Oi, princesa! Ela tá tão linda! Eu vou cumprimentar o povo que a irmã tá querendo servir o jantar já. Falei, peraí, deixa eu ver. Não ia ainda não, vi ela lá na pizzaria e não quis ir lá. Foi, vocês eram até indo, queridinha. Mas nós vamos marcar alguma coisa essa semana agora, porque a gente vem na correria, né? Vamos. Aí não vai ter pra chamar ele, não. Meu Deus. Eu falei convidar, já. Eu também não faço. E é? Não, mas aquela pipa que ele sempre tem a mesma. Esse dia eu vi um estátua na fazenda depois. Esse dia eu vi um estátua, era eu da linda, tu era pra estar sendo fazenda, de droga, não sei. Lá na passada da minha avó. Era pra pipoca com pipoca de geral. Alguma coisa eu estava esperando pra começar. Eu vou aqui experimentar um pouco. Jantar, ó, porque eu atrasei, né? O pessoal já vai jantar. Tem arroz com uva passa, tem esse arroz temperado, tem dois tipos de salada, né? Que é a salada fria, a salada quente, e aqui tem as panelas. Aí eu vou mostrar pra vocês o que tá ali também, ó. Ali as meninas, minha mãe tá conversando com elas, que vão servir, né? Aí aprendeu errado, depois eu vou arrumar, porque também não tá pisando, sabe? Gente, vamos começar a jantar aqui. O pessoal tá tudo aqui na fila já. Você quer ir lá? A gente serve ou você coloca? Tá. Quer ver? É. Vou pegar uma água pra tomar então. Jantando, gente, ó. Depois eu vou mostrar com mais detalhes como ficou essa mesinha aqui, ó. Minha prima que fez, né, que organizou a decoração. Ela deixou uma mesa separada, reservada pra gente, que somos os noivos. Era pra ter as velas, mas não deu certo. Era pra ter a velinha aqui, mas não deu certo. Pra gente poder aproveitar, né, jantar direitinho. O resto da festa ficou toda lá, ó. A gente tá comendo aqui. Olha pra câmera. Nino! Ei! Ei!
Pode ir um pouquinho mais pra trás. Olha, se você coloca naquele 5, dá pra pegar uma passada. Vamos lá, vou jogar o buquê agora. Peraí, dois. Agora só fingindo que você vai jogar, viu? Oi! Ela vai tirar uma foto agora, só fingindo que vai jogar essa sacha. Só fingindo, viu? Bota uma raça na cara, assim. Eu não. A minha é em cima da cabeça. Em cima da cabeça, não? Letícia, por favor. Olhando pra trás, Letícia, agora. É só uma das fotos. Pronto, agora é valendo, viu? Pera aí. Eita, eu quero gravar um beijo, viu? Pra vocês, gente, olha só como ficou perfeita. Gente, eu tô apaixonada. Olha só que lindo. Todos os detalhes, eu vou fazer algumas ceninhas pra vocês. Aqui ficou os docinhos, ó. Aqui é a parte da decoração. Olha essa mesa. Gente, não, olha esse bolo. Gente, ficou tudo perfeito. Eu tô até sem palavras aqui pra falar pra vocês. Eu fico falando que ficou perfeito, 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 porque tá perfeito. Essa parte da escada aqui, ó, ficou com todas as lembrancinhas, ó. Olha essa lembrancinha aqui, gente. Essa lembrancinha aqui, ela é feita aqui na cidade, ó. O pessoal faz à mão. Essa lembrancinha, que é o vidrinho com a areinha. E aqui embaixo tem outro modelo de lembrancinha que eu vou mostrar pra vocês com mais detalhes. Olha, aí eu vou fazer pra vocês umas ceninhas, né, como eu falei. Aí ficou tudo aqui, ó, os docinhos que eu mostrei pra vocês aquela hora. Ó, os passarinhos. Gente, eu vou contar uma coisa aqui pra vocês sobre esse bolo. Esse bolo aqui foi um dos primeiros, assim, bolo mesmo que essa boleira fez. Porque ela só fazia fake. Mas olha como ficou perfeito. Tudo muito perfeito. Eu vou gravar as outras coisas pra vocês também, ó. De outros ângulos, ó. Gente, ficou divino, divino, divino essa decoração. Aqui, gente, é uma parte, ó, pra fazer fotos. Olha como ficou lindo, né? Tem um bancozinho aqui, ó, toda uma decoraçãozinha pra fazer as fotos. Essa parte aqui é cocolé, gente. Teve água de coco também na festa, ó. Montadinho aqui, aqui foi o baldinho de gelo. Aqui tem uns copos, tem uns canudos. E é aqui a caixinha de isopor, né? Ou o coolerzinho. Ó, não tem mais nenhum, porque todo mundo já bebeu. Mas eu vou colocar pra vocês a foto direitinho, tá? E vou mostrar uma garrafinha. Ó, as almofadinhas. Que lindo. Esse é um rapaz aqui da cidade, gente, um amigo meu. Aí é dele, tá? Essa empresa de água de coco. E aqui também tem um coração, ó, pra fazer foto de madeira. Aqui tem muito lugar pra pessoal fazer bolo aqui, porque eu tenho um pessoal da minha família que já foi embora, né? Já tá indo embora, na verdade. Já entreguei algumas lembrancinhas. Aí, ó, o Davi tá aqui cortando o bolo. É tudo, viu? Fotógrafo. E ainda corta o bolo. Aí você pode botar assim, Davi, nos pratinhos que eu vou botando no docinho, tá. Né? Né, ajudante? Hã? Né? É. Minha ajudante aqui, Ana Luísa. Aí vai cortando aqui. Eu vou colocando nos docinhos. Sim, botando nos pratinhos aqui, é, né? Ela vai botando nos pratinhos, entendeu? E você vai botando nos docinhos. Sim, tá certo.
Gente, tô aqui, ó, servindo o bolo. Quer, minha filha? Cuidado, viu? Aí. Maria! É pra... Gente, eu tô montando assim, ó. Mariana, no paredão. Tô colocando tudo, ó. Bolo. Aqui tem um bolo, tem um brown, tem um doce. Tem seu pai. Vocês querem agora, viado? Quer ter esse? Quer agora? Chega. Perfeito. Eu fico vendo as fotos dela, foto longe. Aí eu vou montando aqui, ó. Dá uma pena de não achar, né? Tá tão bonito. Ficou montado a mesa para os convidados, né? Eu pedi para as meninas montarem aqui de novo para poder mostrar para vocês com mais detalhes, né, gente? Porque na hora, ó, os talherzinhos que eu arrumei bonitinho. Aí eu mandei fazer esse cartãozinho aqui, ó, um cartãozinho de agradecimento, né? Agradecendo pela presença das pessoas. Aí ficou tudo arrumadinho assim na mesa, ó. Ficou lindo, gente. Isso aqui é porque voou. Ó. Tô só o final da festa. Estado, gente. Já tô, ó. Meu cabelo já desmanchou, penteado, tudo. Ó. Tô aqui ainda na decoração. Mas a gente já deu bolo, já, lembrancinha. O pessoal foi embora por conta que hoje é domingo. O pessoal foi embora, gente, porque hoje é domingo. Muita gente trabalha amanhã na segunda, né? Então o pessoal foi embora cedo. Ficou mais assim, alguns amigos meus, meu tio, tem um primo meu ali também. Mas as meninas estão arrumando aqui. Já pra deixar tudo prontinho. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui ainda. Mas, gente, foi muito lindo. Vocês viram aí, né? Linda. Francisco tá ali, minha filha, na farra, não quer dormir. Gente, foi todo mundo embora já, ó. Domingo, né? Amanhã é segunda-feira, o pessoal trabalha. Ficou só o resto da farra ali, ó. A decoração já tá assim, ó, toda finalizada. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou a mesa. Tudo indo embora, o Will já trocou de ovo. Estamos aqui, ó, numa pousada. Onde a gente vai passar a lua de mel, que não é mais lua de mel, né? Gente, é em frente aqui aonde teve a festa amanhã. Amanhã, né? No próximo vídeo eu mostro pra vocês. Mas aí foi todo mundo embora já. A gente veio pra cá, viu? Eu e o Francisco. A gente vai dormir aqui. Amanhã a gente vai aproveitar que tem piscina. É de frente pra praia. É aqui na cidade mesmo, né? Em frente onde teve a festa. E eu ainda estou, ó, toda produzida de noiva. Ai, gente, foi muito especial, muito lindo. Foi tudo lindo, tudo perfeito. Tudo como eu sonhei. Eu tô muito feliz, acho que deu pra vocês sentirem um pouco aí, né? Mas é aquela coisa, né, gente? Festa, a gente fica tirando muita foto, dando atenção às pessoas. Agora pro finalzinho que eu pude parar mesmo pra sentar na mesa. Ainda nem consegui sentar na mesa de todo mundo pra poder conversar. E hoje foi um dia bem corrido, né, por conta, que nem eu falei pra vocês, por conta de ser domingo, né, as pessoas tinham que trabalhar na segunda, eu não fiz no sábado, porque tinha algumas pessoas que não iam poder vir no sábado, né, só podia no domingo, mas enfim, deu tudo certo, tudo lindo, vocês viram aí, gente, ficou perfeito, o que eu pude, que eu consegui gravar pra vocês aí, eu fui gravando, porque eu não fiquei com o celular, né, foi o pessoal que ficou com o celular pra mim gravando, mas o vídeo foi esse. A gente vai dormir agora, descansar, porque você já tá dormindo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Foi um dos dias mais felizes da minha vida. Se você gostou, curta e comenta, compartilha. Se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!